Onde eu tô? Spirit. Está tudo bem. Mas que viagem. Eu não entendi como eu consegui sobreviver. Acho que deve agradecer ao Hound. É claro. Isso significa que ele invadiu o sistema. Maravilha. Agora podemos atacar. Atacar como? Somos apenas dois. O Overkill tem um exército. E por falar nisso, se eu puder sobrecarregá-lo, o Overkill não terá chance. É mesmo. Legal. O plano é esse. Você vai atrás do Overkill. Eu? E eu vou ao biolaboratório. Com sorte, eu poderei terminar o que o Hound começou pra gente. E você pode acabar com ele. Eu, dentro da sua máquina. Parece divertido. Olha, funciona como traje básico Sigma. Mas vai ser meio difícil sem o Hound. O que quer dizer? Olha, não vai dar pro Hound. Mas vamos conseguir. É metade Spirit e metade High-Tech. Um time. É isso aí, meu amigo. Juntos poderemos acabar com o Overkill e detonar com todos os planos daquele maldito. Engraçado. Vai achar que eu gostaria de um mundo biotécnico. Já percebi que você confia mais no seu equipamento do que nas pessoas. É, porque eu sou o gênio por trás da tecnologia do Sigma 6, afinal. Mas você é humano. O quê? Por que não desiste desse traje mecatrônico e luta comigo como verdadeiros guerreiros? Claro, mas primeiro deixa de dar uma lance. Ou talvez eu poderia arrancar uma. Spirit, aguenta firme, tudo pronto. Eu consegui, invadi os escudos. Se você atirar todos os seus mísseis juntos, eles vão sobrecarregar a proteção e vão conseguir atravessar. Eu não consigo mirar, eu estou perdendo energia. Billy, obrigado, meu amigo. Perfeito. A energia já está voltando. Vamos voltar àquele aquário. Seus idiotas, a união de vocês é uma mera distração. Vou mudar o código do meu escudo e apagarei vocês. Acho que já é hora de você voltar. Ele mudou o código. Eu não posso ajudar você. Então sou só eu contra a poderosa máquina. Desculpa. Tudo bem, meu amigo. Eu tenho o poder do grande espírito. As forças da natureza vão me ajudar e me guiarão. Overkill. Eu chamo o vento, a água e a terra. Ele, agora, traga o fogo! Algo trabalha. O quê? Atingiu meu vórtex? Ele está me puxando! Ele agora! Derrotado por um orgânico! Belo espírito! Agradeço ao espírito que me guia e protege. Maravilha! Como foi que fez isso? É trabalho em equipe. Precisamos mais do que de máquinas high-tech. Entendeu? Eu voltarei, Sigma 6, com uma vingança!
Foi um belo trabalho, mas estou confuso. Eu não sei o que é mais estranho, o Hightech confiando nos instintos dele ou você confiando no equipamento. É, acho que a adaptação é a nossa natureza. Hã? Não pode ser. Eu acho que já vi de tudo. Um robô e um pássaro jogando xadrez. Eu achava que nós confiávamos muito na tecnologia. Mas hoje, eu aprendi que todas as coisas em equilíbrio são a nossa maior esperança para o futuro.